fácil encontrá-lo. Metade de uma ilha, a meio caminho entre o continente asiático e a Oceania, no arquipélago das Pequenas Sondas, entre o Equador e o Trópico de Capricórnio. Um pequeno país, maior que o Líbano, menor que Israel, ou o Estado brasileiro do Sergipe. Timor-Leste, Timor-Timur, Timor-Lorossai, terra do sol nascente. Para ir até lá, é preciso voar de São Paulo, Brasil, a Buenos Aires, na Argentina. E dali, viajando contra o relógio, ir a Auckland, na Nova Zelândia, para só então chegar a Sydney, na Austrália. Uma noite interminável, quase 24 horas de aviões e aeroportos. Partindo de Sydney, outra viagem até Darwin, no extremo norte da Austrália, de onde saem voos regulares para Dili, a capital do Timor-Leste. Visto do alto, o Timor-Leste é belo. Mas mesmo à distância, nota-se que algo está errado. O Timor já tem carimbos e funcionários públicos, mas não tem governo nem bandeira. Diante do palácio, o pavilhão das Nações Unidas. 8 meses depois do sonho da independência ter se transformado no pesadelo da barbárie, esse povo sofrido já sente o gosto da vida outra vez. Prateleiras em meio aos escombros, a serra que corta o silêncio, búfalos que se multiplicam, campos novamente verdes, dinheiro passando de mão em mão. Carências e limites de um país muito pobre, quase miserável, onde a normalidade ressurge apesar de tudo. Como seus ancestrais, Francisco prepara a rede que deve garantir o sustento da família. Mas Francisco deixou de ser apenas um pescador. Antigamente trabalhei a pesca com o tempo do Indonésio, mas agora trabalhei em os americanos a construir as casas, está tudo queimado, né? Construir novo outra vez. Nem todos têm essa sorte. A maior parte da população está desempregada. Até a votação o senhor trabalhava, depois não? Sim, sim. Depois eu não. Depois... Porque a repartição foi quebrada? Foi quebrada, sim. Tudo queimado. Apesar do desemprego gigante, a segurança está mantida, não existem epidemias, ninguém morre de fome no Timor-Leste. É o resultado do trabalho da ONU e de dezenas de organizações não governamentais dos quatro cantos do mundo. 12 mil estrangeiros, militares e civis, estão envolvidos com a reconstrução. Andam de cá para lá o tempo todo, mas não têm experiência de administrar um país, obedecem à gigantesca burocracia das Nações Unidas, desconhecem a terra, não falam a língua do povo. É difícil encontrar sinais concretos de reconstrução fora do Palácio do Governo. A iluminação pública só foi restabelecida em algumas avenidas. Prédios e praças em obras contam-se nos dedos. Boa parte das estradas está interditada desde as chuvas de verão. E os reparos andam devagar, muito devagar. Este é o único guarda de trânsito da capital. Trânsito que cresce dia a dia, embora os automóveis não tenham documentos, os motoristas não tenham habilitação e andar sobre a capota dos ônibus seja rotina. A administração provisória do Timor-Leste diz que tem coisas mais urgentes para resolver. Os relatórios oficiais procuram mostrar o que foi feito, mas a marcha lenta da reconstrução fornece o combustível para os primeiros protestos. Viva o povo Mobere! Viva o povo Mobere! Viva! Está muito lento, isto por causa de problemas burocráticos, mas depende também, não, da concessão de subsídios, sobretudo dinheiro da parte do Banco Mundial e do IMF, não, Fundo Monetário Internacional, para que a reconstrução material física se possa desenvolver. As Nações Unidas têm uma burocracia muito pesada e, em alguns casos, muito empurrada. Compreendemos, no entanto, que as Nações Unidas funcionam com base em pessoas de todas as nacionalidades, o que complica ainda mais o sistema
teria sido muito mais fácil termos dado essa responsabilidade, aliás, terem dado essa responsabilidade a países que falam a língua lusa, lusófono, portanto, língua portuguesa, porque a comunicação é muito mais fácil. Infelizmente, é indiretamente proporcional ao dinheiro que existe. E a quantidade de dinheiro fazia prever que as coisas deveriam andar um bocado mais depressa do que aquilo que acontece na realidade, mas infelizmente as coisas não estão. Dá a impressão de que o desenvolvimento, sobretudo a reconstrução, está muitíssimo lenta, para não dizer que está parada. O comandante dessa operação, um brasileiro de 51 anos e larga experiência na ONU, admite: o processo está lento demais. Começamos aqui do nada, não é? Nem arquivos encontramos. Portanto, é um país sem estruturas e sem memória, onde estamos tentando reconstruir praticamente tudo, a começar por uma nova administração pública. É uma tarefa inédita, tem toda a razão. Nem em Kosovo as Nações Unidas receberam um mandato tão ambicioso, né? Somos o governo. É difícil exercer tantas responsabilidades, assumir tantas responsabilidades, sem experiência, porque essa aqui é a verdade. As Nações Unidas não têm experiência na administração de um território, no governo de um território. Estamos tentando integrar ao máximo os timorenses na formulação de políticas, na implementação dessas políticas. E, de agora em diante, como deve saber, também propus que eles partilhem conosco a responsabilidade da administração pública. Os timorenses não sabem quando irão eleger seus governantes, mas a maioria já escolheu o futuro presidente. Condenado à prisão perpétua, passou 7 anos na cadeia e voltou ao Timor como herói depois do plebiscito. Ele fala baixo e faz longas pausas no meio das frases. Timorenses do Leste. Mas o líder dos timorenses domina como ninguém o seu povo. José Alexandre Guzmão, ou Cairala Xanana Guzmão, 53 anos, nasceu numa pequena cidade do interior. Estudou num seminário, foi professor de português, funcionário público e jornalista. Quando as tropas indonésias invadiram o país, mudou para as montanhas com a guerrilha. Xanana endossa as críticas à lentidão da ONU, mas acha que é hora de dar um passo de cada vez. Nós estamos numa fase de passagem para a independência e é bom que os timorenses reflitam seriamente na perspectiva de depois, sendo um país independente, ter que estar a pedir dinheiro emprestado. Agora, pois, o dinheiro é dado e devemos começar a aprender a governar. Nós nunca tivemos esta experiência. Temos tentado incutir o espírito de percepção de que para construir leva tempo, mas para destruir uma hora de incêndio, de fogo, estraga tudo, né? A simples presença dessa gente que ganha em dólar movimenta a frágil economia do Timor-Leste. Diante do hotel flutuante de 600 apartamentos, onde fica o pessoal da ONU, muitas fórmulas para ganhar uns trocados. O consumismo já ameaça o meio ambiente. No caminho das praias, corais arrancados do fundo do mar por mergulhadores improvisados são vendidos aos estrangeiros. Na areia onde civis e militares aproveitam as folgas, pilhas de lixo e um estande de tiro.
Estes bonecos e latões têm sido os únicos alvos dos militares de 23 países que formam a Força de Paz. Com a situação sob controle, sobra tempo até para festas. Brasileiros são poucos, 80 homens vindos do Rio Grande do Sul. Cuidam da segurança de Xanana Guzmão e do professor José Ramos Horta, uma espécie de ministro das relações exteriores do Timor, que ganhou o Prêmio Nobel da Paz em 96, junto com o bispo Ximenes Belo, e vive viajando. Nossos soldados também vigiam alguns pontos na fronteira, ao lado dos australianos. A preocupação aqui é com essa gente que vai até o mercado instalado no território indonésio e pode trazer armas ou munições na volta. A reconstrução do Timor exige paciência e fé. É preciso paciência para andar quilômetros até o mercado que fica no país vizinho comprar o que não se encontra em sua própria terra. O que é que vocês compraram? Alguns remédios, ovo, prato, cigarro. Pacientes são também as crianças que vão para a aula todos os dias, quando as escolas foram queimadas e o ano letivo só começa dentro de alguns meses. Quanto à fé, é o que move a multidão que lota a Catedral de Dili todos os domingos em mais de uma missa. Seu dia, o santo vindo de longe é festejado no ritmo e na língua do povo que já vivia aqui quando sua imagem chegou. Primeira vez que nós celebramos um ambiente de paz, de sossego e tranquilidade, deixando assim para trás os 25 anos sob o domínio da Indonésia. O culto a Santo Antônio de Lisboa, trazido pelos portugueses, não se limita à capital. Semana é pouco para entender qualquer país. Ainda mais essa meia ilha quase no fim do mundo e seu povo feliz em meio aos escombros, sonhando com os dias melhores que espera a independência lhe trará. Um povo jovem que o mundo adotou, abençoado por uma estátua de Cristo mandada erguer por um ditador estrangeiro que hoje, felizmente, não manda mais nada em lugar nenhum.
No Timor-Leste, o horror tem muitas datas. Horror no dia em que soldados indonésios transformaram o protesto pela morte de um estudante num verdadeiro massacre. 270 mortos. Horror no dia em que um homem foi massacrado no meio da rua. Horror no dia em que o secretário-geral das Nações Unidas ficou sem saber o que fazer diante da dor alheia. Mas nenhum desses horrores foi mais profundo e menos traduzido em imagens, sons e movimentos do que o dia em que os derrotados num plebiscito deram o troco nos vitoriosos armados de facões, fósforos, gasolina e insanidade. Há poucas imagens gravadas desse último horror vivido pelos timorenses, embora seu resultado continue à vista por todo o canto. Jornalistas do mundo inteiro estavam no Timor-Leste acompanhando os acontecimentos, mas foram intimidados e confinados pelas milícias locais com o apoio do exército indonésio. Em 3 semanas de setembro de 1999, o Timor-Leste foi simplesmente demolido. Incêndios, assassinatos e violações começaram no dia 4, quando foi anunciada a vitória esmagadora da independência no plebiscito organizado pela ONU. Um dos poucos jornalistas que conseguiu trabalhar nesse período foi Sam Martin. Sam é timorense e só fala teto. Ele foi o único a fotografar de perto as milícias em ação. Em qualquer situação de guerra, os jornalistas são sempre muito visados, sempre atacam os jornalistas. Eles não tinham mais raiva de você por ser timorense do que dos jornalistas estrangeiros? Eu tenho colega muito pro autonomy, ao colega pro independent, ao colega e já não está mais claro. Eu tenho independente. No dia 4 de setembro, Sam estava na casa de Dom Carlos Ximenes Belo. Não foi o único a se refugiar ali. 5 mil pessoas buscaram proteção junto ao bispo. E então cercaram aqui a casa. E às 9:30 da manhã vieram as milícias, os soldados indonésios começaram a dar tiros por todos os lados, gritando, saiam, saiam. E pronto, evacuamos. Entretanto, lançaram bomba molotov contra a minha casa e o fogo começou a arder, a não subir pelas paredes, pelas janelas e portas. Os militares indonésios mandam nós todos para fora. Sai tudo para fora e eles entraram lá dentro, levam as pessoas a tiros na perna. Você levou algum tiro, não? Não, eu não. Mas os seus colegas? Sim, há 2 ou 3 colegas levam tiros na perna. A destruição não aconteceu apenas na capital. Em vilarejos e aldeias por todo o país, casas foram destruídas e prédios públicos queimados. Arnaldo, enfermeiro aposentado e taxista, é testemunha. Um rapaz que estava ao lado da mãe, há cerca de 15 a 20 anos de idade, os milícias vieram sacar nela e foram para ali e mataram com a facada. Depois de ser morto, essa criança foi queimada. Entraram gasolina, combustão de petróleo por cima, queimaram aquilo. Quando chegou na altura de que o estômago arrebentado, aquele que deram um tiro, quando ele reventou, eles deram tiros. Fazer conta que não, nada. Isso o senhor viu com seus olhos? Isso eu vi com os meus olhos, porque estava ali no cais. Mas em Baucau, a violência foi menor, embora haja marcas de balas na sede do Conselho da Resistência e edifícios quebrados. Os autoridades das milícias e as autoridades da igreja trabalharam juntamente para nos estragar menos, né? E deu certo? Deu certo. Milícias, não há boas nem más, são milícias. Mas aqui talvez tenha havido uma atenuante, que as milícias serem todas gente oriunda de cá.
do distrito de Baucau. Da maneira que são primos destes, são tios daqueles, há um laço familiar que os unia. Baucau salvou a herança cultural dos portugueses, que chegaram no século XVI ao lado leste desta ilha. No oeste ficaram os holandeses, até seu império ruir, dando origem à Indonésia. O leste católico continuou colônia até 1974, quando a Revolução dos Cravos enterrou a ditadura em Portugal e iniciou o processo de descolonização. Foi aí que nasceu a divisão entre os que queriam a independência e os que pretendiam se vincular à Indonésia. Uma divergência que logo descambou para a Guerra Civil, dando ao general indonésio Suharto o pretexto para invadir o Timor-Leste em 1976. A ocupação, que durou 24 anos, deixou um saldo de quase 200 mil mortos. A força guerrilheira organizada pela Fretilin tentou fazer destas montanhas sua Sierra Maestra, mas foi sendo derrotada seguidamente, embora jamais tenha se rendido. A invasão nunca foi aceita pelas Nações Unidas, mas as negociações com a Indonésia só avançaram depois que Suharto deixou o poder. Um plebiscito foi a fórmula encontrada para garantir ao povo do Timor-Leste o direito à autodeterminação, pondo fim à ocupação. Os timorenses festejaram, cedo demais. Os militares indonésios não aceitaram a ideia e deram força para as milícias que defendiam a integração com a Indonésia. Era o começo da campanha eleitoral, marcada por ameaças. Mas apesar de toda a intimidação, o plebiscito foi realizado. Mais de 450 mil timorenses foram às urnas. 78,5% votaram pela independência. For peace in Timor and for all those who died in the last 23 years. Diante do resultado, as milícias entraram em ação com o apoio do exército indonésio. Queimaram todos os prédios públicos. Escolas, hospitais, repartições, a universidade. Destruíram todos os documentos. Arrasaram o Timor-Leste. Sobrou pouca coisa em pé. A destruição foi tamanha que o Conselho de Segurança da ONU decidiu intervir. Quando a primeira leva de tropas internacionais chegou, o estrago estava feito. Só foi possível desarmar as milícias que ainda não tinham se refugiado em território indonésio e manter a ordem em um país devastado. Em janeiro de 2000, o secretário-geral da ONU fez uma visita ao Timor-Leste. As tropas internacionais não têm combatido nada além dos mosquitos. Mas do lado oeste da ilha, em território indonésio, as milícias continuam organizadas. Eu fiquei aqui até as 10 horas da noite e o incidente da granada ocorreu em torno de 11h30, mais ou menos, da noite. Provavelmente milicianos do Timor-Oeste vieram por baixo da ponte e lançaram uma granada do lado oposto aqui da estrada. A granada passou por cima dessa estrada onde é que a gente está e caiu do outro lado ali daquela casa-mata, ao fundo. E atingindo um soldado australiano. Ele foi atingido no braço e no rosto também. Dois estilhaços de granada. Ele só não foi mais atingido porque o colete, a prova de balas dele, protegeu ele bastante. Mas é a presença desses 8 mil soldados de 23 países que continua garantindo a segurança no Timor-Leste.
Essas cantigas estão sendo feitas em que língua? Waimua, Midiki, Tetum, Galolé. Quatro línguas. Quatro línguas. Pouca gente aqui fala português. Pouca gente. São mais velhos como o senhor? Sim, senhor. No Timor-Leste, o povo tem muitas línguas. 35 idiomas são falados nessa meia ilha. English? English? Não. Não speak in English. Tetum? I speak in Tetum. Tetum. Bahasa? Bahasa. Bahasa. Quantos anos? Years? 48. You? What's your name? Tetum. In Tetum? Tetum. Tina. How? Tina. Ronul Resin. Sia. Tina. 29. 29? Ah, sabe falar português, hein? Não, português. Não. Tetum, tetum. Tetum. Barraça. Não, fala nenhuma palavra português. Não. Mas entende, compreende. Natali? Yes, compreende. Esse aqui como chama? Shuntu. No português, lula. Lula. São lulas essas? Essas são lulas. Esse aqui não sei. O senhor fala português? Não. Não? Só tetum? Você como chama? Eu, Paulo. Você? José. Quantos anos tem? Eu, 40. 40 e? 31. 31. Não fala português. Fala um pouquinho, né? Aonde pega isso? Okay? Aderito Hugo da Costa, 28 anos, editor-chefe do Timor Post, não fala português. O título do jornal é em inglês, mas ele é escrito em Tetum, a língua usada pela maioria da população. Aderito torce para que a máquina impressora de seu jornal volte a funcionar. Ela também foi destruída, mas apesar das dificuldades, acha mais fácil fazer jornalismo hoje em dia. I think we can make a good operation for the professional journalism here, and we can make people access for the media, and people know what happening now and what happening for the preparation for our future. That's our mission now in this Timor now. Yeah. O português voltou a ser ensinado em cursos ministrados por professores vindos de Portugal, como Maria Esperança. O Steve recorda os bons momentos que passou em Portugal, não é? Que passou em Portugal com os amigos. Me disseram que a maior dificuldade no português são os verbos, é isso? Sim, eu acho sim, verbos, né? Porque falamos em teto e também a língua do Malásia, não é? Sem verbos mais fortes, mas sim, falamos em português precisamente de verbos, né? Por que que o senhor pretende, para que vai servir o português para o senhor na sua vida daqui para frente? Eu acho que através de português podemos aprender e de um dia para outro ser timorense para alcançar o seu objetivo. Alô, mister! Mister! Quem fala português? Ini, português, fala! Fala aí. Inglês? Yes. Inglês? Yes. Como te chamas? Como que chamas? Como estamos? Você fala português? Yes. Português. Quem está na escola? Escola. Explicam-me, não é, que o problema foi serem proibidos de falar português durante 25 anos. À medida que as pessoas se vão descontraindo e sentindo, isto é um processo lento, penso eu, sentindo que podem estar à vontade, vão se expressando cada vez melhor e cada vez mais corretamente. O Esther recorre os bons momentos com tantos amigos na companhia em Portugal. Eu nunca me senti tão bem, tão orgulhosa de ser portuguesa e ser professora. E para mim é uma honra que devo aos timorenses ao contribuir, participando ainda que ligeiramente ao nascimento de uma nação que vai, outra nação que vai falar português. Os primeiros formandos receberam seus diplomas numa grande festa para os padrões atuais do Timor-Leste. Xanana Guzmão fez o discurso principal falando português. Não basta ter um Estado para dizermos que somos também um povo igual aos outros povos,
mas é necessário que o povo timorense cuide da sua personalidade, da sua identidade, para se colocar no mundo como um povo igual a outros povos, mas diferente também. Nós adotámos a língua portuguesa mais porque foi a presença portuguesa, a sua cultura, a religião, que nos tornou diferentes aqui nesta grande região. Você compreende? Metade de uma ilha, com um enclave noutra metade, dentro de um arquipélago de 13 mil ilhas. Colocarmos-nos com direito à autodeterminação e independência, quando partes da Indonésia maiores que nós têm que aceitar ser indonésios, ser uma província da Indonésia. O debate atual é, enfim, gira em torno do português, não é? Dessa decisão difícil que os timorenses vão ter que tomar, a saber se o português deve ou não se tornar a língua oficial em Timor. Eu acho que, em grande medida, esse debate é artificial. A língua nacional, falada por 85% a 90% dos timorenses, é o tétum. A língua que a nova geração fala, porque cresceu e estudou sob a administração indonésia, é o Bahasa Indonésio, o malaio. A língua do passado e talvez do futuro seja o português. E a língua franca universal é o inglês. Então, eu acredito que nós vamos assistir aqui a um fenômeno único, que é o desenvolvimento de um país poliglota. O futuro mesmo está sendo desenhado longe dos gabinetes. Você não era professor antes, começou agora. Antes não sou professor, agora é que ser professor. E você está ensinando o que para essas crianças? Já ensinamos matemática, gramática e aritmética com vocabulário. Quanto vocês ganham para ensinar? Ensinar ganham dinheiro, isso aqui. 300. Quanto? 300 mil por mês. 300 mil rupias? Rupias. E o que mais? O arroz, 50 quilos, nesta escola. Eles não têm salas de aula, carteiras, material didático ou formação profissional, mas procuram ensinar seus alunos. Das dezenas é o... Cinco! Qual é o algarismo da unidade? Seis! Aqui tem quantos algarismos? Três! Três? Três! Três algarismos. Que significa o CNRT? Conselho! Mais uma vez. Conselho Nacional da Resistência Timorense! As crianças já sabem algumas canções. Uma delas, em português, fala sobre a menina do chapéuzinho vermelho que vai visitar a vovozinha. O lobo mau, que na versão brasileira está sempre por perto, desapareceu da canção. No Timor, as crianças não precisam de lobos para encarnar a maldade. Stay away.
Lupi, Nona, Dina, Tarangobi, Luki, Fabiana, Luciana, Graciela, Lídia, Tchum, Agostinho, Gusmão. No Timor-Leste, o futuro tem muitos nomes. O senhor acha que o Timor vai melhorar? É, sim, o Timor, creio que sim. Eu ver, vai, o futuro com o Timor está bem. Agora nós a sair uma nação, não é da colonial da Indonésia, agora já não. Se a gente ficar atrasado é a mesma coisa que a gente está um passo para trás. Tem que dar um passo para frente. Estamos, assim, normalmente felizes, porque já saímos do perigo. O futuro de Timor a ser melhor, né? Por quê? Porque estamos a caminhar para a independência. Temos total confiança de que o futuro será risonho. Um sonho difícil de realizar. A volta de mais de 130 mil pessoas que vivem fora do país. O retorno nem sempre é fácil. Quanto tempo são? 27 anos. 27 anos. A senhora? Parabéns, hein? A mulher do vice-presidente da Fretilin, partido de Xanana Gusmão, está pondo os pés em Dili pela primeira vez depois de 24 anos. E o que a senhora espera encontrar aqui no Timor? Tudo de bom. Qual é o maior problema do Timor hoje? O maior problema do Timor hoje, há tantos problemas juntos, que eu diria que a única questão que se deve conseguir é trazer todos os quadros que temos ainda bastante no exterior para poder contribuir para o desenvolvimento deste país, para a construção e desenvolvimento. Tem sido difícil porque as condições terão que ser criadas. Mínimas, condições mínimas de que alojamento de casa, é isso que estamos a fazer. Todos os dias, alguns refugiados juntam suas coisas e voltam para casa, quando sobrou uma casa. É o caso de Clementino Maia, 41 anos, 9 filhos. Eu saí do meu país porque naquele tempo a situação não permite para nós estiver lá. Você viu muita violência? Naquele tempo eu vi muita violência. Outros continuam no exílio, entre eles os que formaram as milícias.